Direitos do Cidadão. A Lei Federal nº 10.741, de 2003, denominada Estatuto do Idoso, garante a reserva de 2 vagas gratuitas em cada veículo de transporte coletivo interestadual para pessoas com mais de 65 anos e renda igual ou inferior a 2 salários mínimos. Aos idosos nessas condições, que excederem os assentos gratuitos, fica assegurado o desconto de 50%, no mínimo, no valor das passagens. O cidadão informado conhece os seus direitos. Saiba mais em www.camararacatuba.com.br. Realização: Câmara Municipal de Araçatuba.